Oi, amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou responder de uma vez por todas a pergunta mais perguntada neste Instagram sobre os itens Rose Gold que eu comprei e compartilhei com vocês, ó. Há uns 2 anos e meio aí atrás. Quando nos casamos, eu comprei alguns itens Rose Gold, porque era a minha intenção de decorar o apartamento em Rose Gold. E o tempo foi passando e vocês foram me perguntando se as coisas estavam bonitas, se estavam enferrujadas, se estavam descascadas, o que eu tinha achado depois de 2 anos e, sei lá, alguns meses, dos itens que eu investi aqui pra nossa casa. Então hoje eu vou compartilhar com vocês, espero que vocês gostem. Sim, se inscreve aqui no canal se você gosta desse tipo de vídeo de decoração, de rotina do lar, de compras do supermercado, que eu tenho certeza que você vai gostar aqui do canal, tá bom? Bom, o vídeo de comprinhas de decoração em Rose Gold é um dos vídeos mais famosos aqui do canal. Na época, eu comprei assim tudo muito aleatório em diversas lojas. A grande maioria foi no Mercado Livre. Isso é uma coisa que vocês me perguntam muito. A maioria, 90% dos produtos foi comprado no Mercado Livre e outros foram comprados assim em lojinhas de decoração aleatoriamente. Naquela época era tudo muito difícil, muito caro, tinha acabado de lançar esses produtos em Rose Gold, a decoração em Rose Gold estava no auge, tava lá em cima, tava assim, todo mundo queria. Então, ou era muito difícil de encontrar, ou era tudo muito caro. Eu optei por comprar as coisas pagando um pouquinho a mais, porque eu sabia que daqui 6 meses eu ia ter dor de cabeça. Eu queria que as coisas durassem um pouquinho mais, então eu investi um dinheiro aí nas coisas que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Não tenho os preços, já se passaram quase 3 anos aí, gente, eu não tenho mais os valores. Mas o que eu vou mostrar aqui pra vocês são os mesmos itens que eu mostrei no vídeo de comprinhas. O vídeo eu vou deixar linkado aqui pra vocês, inclusive eu estou bem diferente nesse vídeo, mas lá vocês vão conseguir ver mais detalhes, eu contando um pouquinho pra vocês sobre cada um, tá bom? Bom, deixa eu virar a câmera e mostrar pra vocês como que estão as nossas coisas. Aqui eu já vou mostrar pra vocês esse cantinho da nossa bancada, aonde eu coloco os meus temperos e a fruteira. Eu tirei as frutas que estavam aqui pra vocês verem as condições dessa fruteira. E olha só, gente, tá inteira. Tem alguns pontinhos que vocês conseguem perceber que sai um pouquinho brilho, mas é por falta de limpeza, tá? Porque eu tenho certeza que se eu passar um sif aqui, vai voltar e ela vai ficar bem brilhante, vai ficar bem bonita. Mas olha só, tá sem ferrugem, sem descascar, tá super inteirona aqui. Essa é uma fruteira que naquela época, quando eu fui procurar uma fruteira, tinha poucas opções. Hoje em dia tem um pouquinho mais, tem até uns cestinhos assim, bem bonitinhos e até mais em conta que vocês conseguem encontrar. Aqui é uma cestinha que eu comprei, se eu não me engano, na 25 de março. E ela também tá super inteira. Ela é tipo um aramadinho, tá vendo? Tem esse desenho aqui. E ela é bem bonitinha também, sem ferrugem, sem descascar. Ela tá super inteira e a gente usa para colocar tempero. Tem alguns remédios ali também, enfim. E esse daqui é o porta-tempero que eu comprei recentemente. Tem vídeo aqui no canal falando só sobre esse porta-tempero. Vou deixar também linkado para vocês irem lá conferir, que eu conto todos os detalhes sobre esse porta-temperos aqui de inox em Rose Gold. E ele é meio cobre, né? Não é tão Rose Gold igual esse, ele não é tão alaranjado, ele é um pouco mais cobre. E vocês vão lá conferir nesse vídeo que eu conto mais detalhes para vocês. Esses potinhos aqui, eles foram comprados na Tok Stok e eles estão inteiros também. Só aqui, ó, nessa parte que a gente abre a tampinha, que tá um pouquinho mais feinho, mais judiadinho, tá vendo? Olhem só, tá um pouquinho mais enferrujado aqui na tampa. Fora isso, eles estão bem bonitinhos, inteirinhos aqui. É só esse detalhezinho aqui da tampa mesmo. Tem também o nosso porta papel toalha, que ele também tá super bonito. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele tá um pouquinho mais gasto, mas é por conta de sujeira, do tempo, tem poeira, sabe? Eu preciso pegar para dar uma limpada em todos esses itens, passar um sif para deixar eles bem bonitinhos, mas também tá sem ferrugem e sem descascar. Aqui eu tenho alguns potes que eu comprei na Camicado. Eu acho que eu mostrei para vocês, né, no vídeo de comprinhas esses potes. Eles também estão bem bonitinhos, tá vendo? Não tem nada assim, como fala, descascando, enferrujado. Aqui do lado eu bati na hora que eu lavei e deu uma amassadinha.
mas eles estão aqui bem bonitinhos. Lembrando que, gente, a gente sempre toma muito cuidado aqui em casa. Eu não passo qualquer produto. Quando eu tiro pó, eu tiro só com pano úmido. Não passo produto assim forte. Tem que tomar cuidado com o que vocês passam. E tem que tomar cuidado com a qualidade das coisas que vocês compram. Por quê? Vocês conseguem perceber que é um metal bem resistente, que não é uma coisa assim xexelenta, sabe? Olha só, ele é durinho, ele é resistente, ele não é um produto assim que você pega e olha e fala assim, isso aqui não vai durar muito tempo, sabe? Ele é um pouquinho mais caro, mas é um produto de qualidade. Então não adianta você comprar Rose Gold baratinho achando que vai durar o resto da vida, que não vai. Agora vamos para o que interessa, que é o que vocês mais me perguntam, que é o escorredor de louça. Eu recebo muitas perguntas, inclusive lá no Instagram, sobre o escorredor. Esse é um escorredor de metal, ele não é um escorredor assim extremamente funcional, porque ele é bem simples, gente. Copo alto vocês conseguem colocar só nas extremidades, aqui no meio não cabe um copo tão alto, então assim, ele não é um escorredor super prático e funcional que cabe uma louça gigante, não, ele cabe pouca louça, mas ele é Rose Gold e ele é bonito, né? E olhem só, ele fica aqui na minha pia 24 horas por dia, a gente usa ele sempre, e ele tá inteiro, vocês conseguem perceber que ele não tem assim nada de ferrugem. Tem um detalhezinho que eu vou mostrar pra vocês aqui nessa cestinha, mas nele em si tá super inteirinho. Tem desgaste, ele não é um escorredor novo, já tem mais de 2 anos, mas comparado com o que tem aí no mercado, ele tá inteiro. Só aqui nessa cestinha que a gente consegue ver uns pontos. Vocês conseguem reparar? Tem uns pontinhos de ferrugem aqui, ó. Vocês estão vendo? Aqui nessa cestinha é o único lugar que ele tá começando a ficar mais enferrujadinho. Mas, assim, ele tá uns 80%, vai, uns 70% bom aqui. Eu ainda vou continuar usando durante muito tempo. Tem que tomar cuidado com o escorredor Rose Gold que vocês compram. E se a sua pedra for clara, se soltar ferrugem do escorredor, principalmente esses de metal, vai escorrer ferrugem pra sua pedra branca e vai manchar e não vai sair mais. Tem que ficar esperta com isso, tá? Bom, é isso. Vocês conseguem reparar que ele tá bem bonitinho, né? Não tem nada assim muito, não tá descascando. É só alguns pequenos trechos, assim, que vocês conseguem ver que ele tá mais machucadinho, tá vendo? Aqui, ó. Não sei nem se vai tá focando aí. Ó, tá um pouquinho mais machucadinho. E essa cestinha aqui. Tô mostrando pra vocês, assim, na real, a louça aqui, a pia com louça pra lavar. Essa cestinha aqui é de talher também, é um escorredor de talher. Eu comprei ela, eu acho que também na 25, se eu não me engano. E esses itens, assim, com garfinho e faquinha, foram os itens mais novos que saíram em Rose Gold. Que tem até a coleção inteira, tem o guardanapo, tem a cestinha, tem o escorredor também, se eu não me engano. E tem também esse porta-talher. Ele também tá bem bonitinho, inteirinho. Não tem nenhum ferrugem, nada descascando. Tá usado, né, gente? Tá usado. Tem esse negócio aqui que é um dispenser de detergente que eu comprei na Tokstok. Ele é de cerâmica. E por mais que ele fique o dia inteiro com água, com detergente, né? A gente lava a louça apertando ele toda hora. Ele tá inteiro. Olha só. Vocês conseguem ver que não tem nada de ferrugem. Não tá descascando. Isso aqui é da louça. Sabão, não tem nada, gente, descascando. Foi a melhor compra Rose Gold que eu fiz. Os últimos itens da cozinha são esses aqui, que é o porta-cápsula. Esse aqui é o da Nespresso e eu não uso ele muito, tanto é que ele tá bem novo. Ó, ele tava guardado no armário. E esse aqui é o de guardanapo, que também tá super bonito inteirinho, tá vendo? Não tem nada descascado, enferrujado, tá super bonito. Vim aqui no nosso banheiro e vou mostrar pra vocês os itens de banheiro em Rose Gold, como que eles estão hoje, tá bom? Bom, eu tenho aqui o porta-toalha, toalha de rosto, e esse aqui é um outro item também de decoração em Rose Gold que eu comprei naquela época, e olha só, tá super bonitinho, sem descascar, sem nada. Sem ferrugem, tá super inteiro, gente, tá vendo? Eu uso real, gente. Tá com um pouquinho de sujeirinha, de poeira, mas não reparem. Reparem se ele tá inteiro. Tem uns pontinhos de ferrugem, uns pontinhos assim bem... Ó, quase não dá pra ver, tá vendo?
Ó, não sei nem se vocês conseguem reparar, acho que aqui dá pra ver. Ó, uns pontinhos de desgaste, uns pontinhos de ferrugem aqui, tá vendo? Mas é coisa muito, muito mínima, gente. Ó, aqui também. Mas é muito mínimo. Pra 2 anos e meio, quase 3 anos, ele tá bem inteiro. E esse aqui é o lixinho que eu tenho também. Eu tenho 2, um em cada banheiro. E ele é de plástico, tá? Ele não é de metal. Esse lixinho aqui, ele foi pintado. Tirei a tampinha ali pra vocês verem, tá vendo? Ele é de plástico. Ele foi pintado. Então ele tem umas manchinhas aqui que eu já tentei limpar e não sai. Mas a tinta tá aqui. Não descascou, não aconteceu nada. Como ele é um lixinho de plástico, não dá pra gente levar muito em consideração, sabe? Não é um metal. E uma das coisas que eu comprei que foi, assim, bem caro mesmo, que eu comprei na Camicado, foi esse porta-sabonete aqui, que tá um lixo. Olha só, gente. Tá podre. Eu não suporto esse porta-sabonete aqui, mas é o único que eu tenho aqui no momento. Eu preciso comprar outro. E vocês conseguem ver que ele tá todo descascado. Tá horrível, né? Não valeu nada. Não valeu nada isso aqui. Aqui no outro banheiro, que é o banheiro da suíte, eu tenho as mesmas coisas. E eu tenho também, eu até esqueci de mostrar pra vocês lá no outro banheiro, que eu também tenho lá, que é o toalheiro e o ganchinho também pra roupa ou porta-toalhas. Esse ganchinho aqui, o toalheiro, ele também tá 100%, sem ferrugem, sem descascar. O único defeito dele é que essa tampinha aqui, ó, ela sai. É uma tampinha de plástico e dependendo do movimento que você faz aqui no toalheiro, ela solta e isso me irrita. Mas o ganchinho e o toalheiro também estão aqui. Esse toalheiro, ele não tem um tamanho muito grande, a minha toalha ela tem que ficar dobrada no meio, sabe? Pra caber aqui, certinho. Aqui eu tenho uma gata curiosa, vamos, Nina. E pra finalizar, eu tenho alguns itens aqui que eu comprei lá na Tokstok, que eu paguei uma fortuna também, que é o de sabonete líquido, o de cotonete ou algodão e o de escova de dente e pasta de dente. Ele, gente, ele tá inteiro, ele é bonito, só que ele tá bem descascado, tá vendo? Ele era pintado, isso aqui é de plástico, não é de metal e tá bem descascado. Deixa eu ajustar o foco aqui pra vocês verem. Vocês estão vendo? Bem descascado. A tampinha aqui do porta-cotonete tá bem bonitinha ainda. Eu evito de deixar cair a água e tudo mais. Por mais que ela fique manchadinha, ela não tá descascada nem nada, nem enferrujada. E pra responder oficialmente a pergunta de vocês mais perguntada, sim, as coisas estão inteiras aqui, 90% inteiras. Tudo que eu tenho em Rose Gold foi o que eu comprei há 2 anos e meio atrás. Alguns itens eu fui comprando ainda antes de casar, então duraram muito tempo, estão durando muito tempo, por isso que eu falo pra vocês, não invistam em coisas baratas. Já comprei coisa barata aqui, depois de 1 mês eu tive que jogar fora. Se você quer uma coisa que dure aí um pouquinho mais, invista um pouquinho mais de dinheiro, pega no produto, vê se é um metal bom, se não é plástico, se não é uma pintura mal feita, vê se não vai descascar, vê se não vai enferrujar com facilidade. E tudo que eu mostrei pra vocês tem no último vídeo de comprinhas em Rose Gold que eu mostrei pra vocês aqui no canal, e a maioria são lá do Mercado Livre, e infelizmente eu não tenho mais valores e nem o link dos vendedores, tá bom? Se eu esqueci de algum produto, comenta aqui embaixo pra mim, se você lembra de algum item Rose Gold que eu já mostrei e eu não dei essa atualização, que aí eu compartilho com vocês no próximo vlog, tá bom? Um super beijo, amo vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!